estamos no paraíso, gente. E eu nem falei nada ainda. Sério, eu tô encantada com esse lugar. Eu já perdi as contas aqui da vez que a gente veio pra Chapada. Mas dessa vez a gente tá hospedado aqui em Cavalcante. A Chapada dos Veadeiros, tem basicamente três grandes cidades que normalmente as pessoas ficam. Que é Alto Paraíso, que provavelmente é o mais conhecido, assim, né? Que tem mais estruturas de cidade mesmo. São Jorge, que é uma vila. Lá é até estrada de terra, sol, enfim. Mas tem bastante estrutura de restaurante, eventos, enfim. O Parque Nacional da Chapada também fica lá, a entrada. E tem Cavalcante, que é essa cidade que a gente tá agora. Que fica um pouco mais distante, mas ao mesmo tempo as cachoeiras aqui são muito bonitas. É, são as cachoeiras com água azul, sabe? Água verde, clarinha, enfim. A cachoeira que a gente já veio aqui foi a Santa Bárbara, que provavelmente também muitos de vocês conhecem, que é uma cachoeira muito famosa, maravilhosa. A gente já foi nela duas vezes. A gente já veio pra Cavalcante, mas tem alguns anos atrás. E aí já tinha um tempo que a gente queria vir pra ir nessas cachoeiras diferentes, né? Porque quando a gente fica em Alto Paraíso ou São Jorge, às vezes é muito distante pra chegar até aqui, sabe? E aí você perde muito tempo, enfim. Então dessa vez ficamos e escolhemos essa casa. E eu tô assim, eu acho que foi o melhor Airbnb que a gente já alugou, né, amor? Pra mim, acho que foi. Até agora, eu não tô lembrando, assim, mas, enfim, tô encantada com essa casa. Muito chique, tipo, muito legal. Então, vamos ficar aqui. Hoje é quinta-feira, a gente vai ficar até domingo. Tô bem animada, porque ao mesmo tempo que a gente quer aproveitar pra ir nas cachoeiras, a gente quer aproveitar pra descansar, ficar aqui, curtir a casa também, né? Que tem a piscina, tem lugar pra gente fazer fogueira aqui em cima também. Eu acho que o nascer e o pôr do sol vão ser lindos, então tô bem animada com isso. Enfim, aproveitar, vou ir compartilhando com vocês. Eu quero fazer um tour aqui pra mostrar a casa também, porque tá muito legal. Mostrei os detalhes aí pra vocês, mas eu vou mostrar tudo porque, enfim, tô muito feliz. Vamos agora sim pro tour aqui dessa casa. Eu vou começar aqui de fora porque eu achei aqui muito delícia essa parte do gramado aqui. Tem um jardim muito bonito. Ó a cigarra, gente. E aí, essa entrada, nossa, tá muito linda. Eu não sei se tá dando pra ver direito. Assim, no vídeo sempre tira um pouco da percepção de espaço, enfim, né? Mais de profundidade, mas enfim. É muito, muito linda. Tem uma mesa ali. Já gostei daquilo ali, claro. E a casa, ela tem um conceito bem aberto, o que eu amo. Tem aqui a parte da sala, a cozinha, que eu achei bem completa. E aí, já estamos no sentido em casa, tá? Já colocamos ali uma melancia que a gente trouxe, sapato de Natan. As nossas compras também que a gente fez tá ali. Mas enfim, cozinha bem bonita. Eu gostei dessa parte. Aqui também, ó, é bem completo de utensílios. Deixa eu mostrar até essa partezinha do banheiro aqui, achei bem bonita. Quadro bonito, olha só. Achei bem legal. Tem um banheiro ali também. Eu não vou mostrar os quartos agora, que o Natan foi deitar lá. Eu falei, gente, tá facinho de eu bater aqui, ó, nesse vidro. Mas não vai ser agora, não. Ai, nossa, essa parte aqui dá de fora, muito delícia. Aqui tem uma mesinha, que acho que a gente vai aproveitar bem aqui. É bem arborizado. Tem até uma casa de lá, mas tipo, quase não dá pra ver, tá vendo? E aí, bem arborizado. O jardim aqui é bem bonito, achei. Tipo, bem pensado, sabe? Muita madeira também. Olha que lindo. O dia tá lindo. Temos uma piscina. Num tamanho que eu achei ótimo, inclusive, né? Pra nós aqui. Aí dá pra descer ali. Ó. Aqui essa parte também, que a sala é toda de vidro, né? E aqui tem mais essas duas cadeiras. E aqui fica o quarto onde a gente vai ficar. Depois eu mostro também. Mas olha só que coisa mais linda! Ai, gente, eu não sei fingir costume, né? E nem vou fingir mesmo. Aí aqui descendo, ó, ali embaixo, tem essa parte de fazer a fogueira. Porque eu acho que a noite aqui vai fazer frio. Então tá bem lindo. Olha só que jardim mais bonito. Eu vou subir aqui também, porque assim que a gente chegou, a moça aqui já comentou dessa parte de cima. Enfim, aqui dá pra ver, elas falaram, tanto o nascer quanto o pôr do sol. Olha só. Aí, tipo, esse espaço aqui achei bem legal. Achei que utilizaram bem, né? Tipo, fez o banco ali, tem até uma torneira. Mas olha só. Que delícia. Nossa, muito bom. Vou até tentar dar um zoom pra vocês verem, porque aqui
Ui, parece que eu cansei. Mas, pô, a montanha ali tá bem bonita. Bom demais, né, gente? Vocês gostaram? Enfim, já devo vestir um biquíni aqui pra aproveitar o climinha. A primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca. Na primeira vez que eu te vi, menina, vai passando e eu vou seguindo você, não tô nem olhando pro chão. Ah, tem umas folhas secas aqui, tá bom, segurei. Tá bom. Ah, meu filho, achei que você ia explodir. Ó a bomba aí. Ó, amor! Respeita, tá? Sou tricampeão do Vale de São Patrício de colocar fogo em fogueira. Uhum. Thank you.
dia, gente. Sexta-feira hoje. Já tô pronta aqui, ó, porque hoje teremos trilha, teremos cachoeira. Tô bem animada. Vou deixar vocês aqui, com licença, enquanto eu vou arrumando a nossa mesa aqui. A gente vai tomar um café rapidinho. Ontem a gente, depois que a gente almoçou, a gente procurou muito lugar pra comprar pão aqui. Achei dois pães, somente dois pães, mas é o suficiente pra nós. E aí vai ser o nosso café da manhã, um pãozinho ali que eu fiz. Colocar aqui que aí a gente toma o café e vai encontrar a guia, porque a maioria das cachoeiras aqui, a gente tem percebido isso, aqui em Cavalcante, precisam de guia. Assim, em muitas cachoeiras, gente, eu não vejo necessidade, confesso, porque né, a gente vai ali se ajeitando, normalmente a gente não contrata se não precisar, mas ainda assim eu acho muito importante, até pra conservação da trilha, sabe? Acaba que tem muitas pessoas que vêm e não tem consciência, tanto de preservação quanto de convivência ali, né? Tipo, de não fazer muita bagunça, de não deixar lixo, da forma com que você tem que se portar também numa cachoeira. Então eu acho importante nesse ponto, sabe? Porque as cachoeiras aqui, elas normalmente ficam em comunidades quilombolas, enfim. Então tem toda essa coisa que eu acho importante. E é legal muitas vezes, porque muitos desses guias são nativos ou entendem muito, né, aqui, e vão contando histórias também. Isso é legal pra gente conhecer mais do lugar. Mas é isso, vou servindo aqui pra gente partir. O dia tá lindo, mas assim, tá friozinho. A gente vai encontrar lá 8 horas e é bom, porque antes disso, impossível entrar numa água. Até meio-dia eu acho que vai estar frio, viu? Não foi só na praia que a gente passou perrengue, não. Foi culpa minha do Natan. A gente pegou um grupo aqui e a culpa foi nossa de novo, certeza. Os azarados. Aff. Gente, eu falei aquela hora do perrengue ali, mas não foi com a gente, nem, eu falei brincando do que foi culpa nossa, né? Mas é porque a gente é azarado, vocês já sabem aqui. Mas a gente se agrupou com outro grupo que viria pra cá pra dividir a guia. E aí, eu acho que passou o carro ali por uma pedra e furou o tanque. O álcool derramou tudo, o carro nem liga, as meninas tiveram que deixar o carro lá. A gente veio, né? A gente veio com duas delas, depois voltou, buscou mais duas. E aí é isso agora, coitadas. Elas estão com o carro alugado, então assim, perrengue que a gente sabe como que é. Mas a gente aprendeu na viagem pra praia que o que é ruim de viver é bom de contar depois. É isso, aí agora a gente vai esperar, ver o que resolve ali pra aproveitar. A gente veio aqui hoje no Complexo Buqueirão. Tem uma água bem azul, enfim, então a gente tá animado. É isso, o dia tá bem bonito, mas já são 11 horas. E aí a gente tá esperando aqui pra dar essa entrada, né, pra pagar, enfim.
gente, já são 10 para 7 da noite, a gente acabou de chegar em casa, a gente chegou da trilha, a gente até passou na padaria, enfim, mas acaba que demora, né, chegar aqui, enfim. Deixa eu contar para vocês um pouco de como foi hoje, né. Chegamos lá no Complexo Boqueirão, eu tinha até falado com vocês, cachoeira, na verdade, tipo, os poços lá, né, são muito bonitos, muito azuis. A água, assim, clarinha. A gente aproveitou muito a água e o mergulho foi uma delícia. A água de cachoeira é muito fria, isso é um fato, assim, não tem como, sempre vai ser fria. Mas, no geral, achei que estaria mais, sabe? Eu achei que tava com uma temperatura gostosa, então foi bem gostoso. Mas eu vou ser bem sincera, eu achei o caminho, né, muito puxado, gente. Dá, tipo, 2 horas de estrada de chão e de estrada de terra é assim, não é um asfalto que você vai ali de boa. É sempre o carro balançando muito, a estrada não dá pra ver direito, você tem que andar devagar, tem que ter muita atenção, porque é muita poeira, então acaba atrapalhando, né? Sinceramente, eu tava falando com o Nathan, eu prefiro, e não é porque, tipo, eu gosto de correr, enfim, não, mas eu prefiro ficar, caminhar, fazer uma trilha 2 horas a pé, do que 2 horas de carro numa estrada de terra. Assim, não sei se vocês vão concordar comigo, mas porque eu acho bem cansativo o carro. Eu nem não sei nem se é cansativo, mas eu acho desgastante isso de ter que ficar, parece que você fica tenso dentro do carro, assim, não acho que relaxa, enfim. Então, eu e Nathan, a gente já tá desistindo de ir amanhã em alguma trilha. Porque todas as trilhas aqui em Cavalcante são muito... com esse mesmo percurso de 2 horas. Duas horas é, tipo, a média aqui. E de estrada de chão. Então, a gente... essa casa é muito boa, vocês viram. Então, acho que a gente vai ficar aproveitando aqui, sabe? Sábado e domingo, né? Amanhã e depois. Eu acho que vai compensar mais no final, pra que desgasta muito o carro. Tipo, a gente ficou com dó, porque... assim que a gente chegou no asfalto, a gente percebeu que tá com muito barulho o carro. Vocês acreditam? Então, assim, tomara, se Deus quiser, não estragou nada. Mas, ainda assim, dá dó. Eu não sou por isso. Enfim, mas porque a gente... eu acho que aqui dá pra gente descansar bem, né? Enfim. No geral, valeu a pena pra conhecer e tudo. E aí, eu tô sendo sincera pra vocês. A gente conta na realidade do negócio aqui. Porque não é só a ceninha, a foto bonita, né? Tem o negócio por trás. E... por mais que a gente fique muito tempo lá na cachoeira, foram 4 horas hoje de... percurso. Só de percurso. Você concorda comigo, amor? Ai, bom, mas não volto, não. Isso. Bom dia. Vamos pra realidade aqui também, né, gente? Porque tem jantar numa casa legal, não sei o quê, mas tem que lavar a louça. Tem gente acabando. Mas sabe que eu tava pensando num trem agora? Que eu acho, eu gosto de, tipo assim, acordei e tava ali ajeitando as coisas na casa. Pensei, nossa, nem precisava de eu estar ajeitando, né? Tipo, a gente tá aqui descansando e tal. Mas eu acho que eu gosto dessa sensação de, tipo assim, sentir que é a minha casa e eu tô arrumando e tal. Uma casa boa dessa, né, gente? Entendem? Pois é, é isso. A gente decidiu ficar hoje aqui na casa mesmo. Inclusive, gente, eu fui ali e tá parecendo que tá com muita nuvem. Tá até um vento frio, sabe? Já é mais de 8 horas, eu acho. Acho não, já é mais de 8 horas. Eu precisava preparar nosso café da manhã, só que a gente deixou
pra comprar pão aqui, pão fresquinho, né? E aí, preciso ir lá na cidade, que, tipo, é aqui do lado. Mas mesmo assim, tem que pegar o carro e tal. Vamos ver se a gente vai lá comprar esse pão. Natan, acho que ainda tá dormindo. E talvez a gente aproveitaria e comprava uma carne pra fazer aqui no almoço. Que eu pensei que às vezes à noite podíamos sair aqui. Mas a cidade, gente, é bem pequena, sabe? Não tem muita coisa, não. Mas pra conhecer também, né? Obviamente, eu não vou conseguir não correr, gente, nessa viagem. Então, eu vou aproveitar esse fim de tarde e vou correr. Quando a gente chegou aqui em Cavalcante, a gente observou que tinha uma parte do lado, assim, da estrada, tipo uma ciclovia, sabe? Então, acho que eu vou pegar lá do centro, ir até onde acaba essa parte e voltar. Eu acho que vai dar uns quilômetros bons aí. Aí, eu estou usando aqui meu tênis, que tá extremamente sujo. Aproveitar, né, gente? É uma coisa que eu gosto de fazer. Como eu falei com o Natan, talvez eu esteja inventando moda, como diriam meus pais. Mas é isso.
Gente, é a primeira vez que a gente tá vendo aqui na Chapada veados. Olha lá. São dois. Vem, amor. Vê. Que bonitinhos. Olha lá. Tá dando pra ver. Ah, que gracinha. Gente, eu nem acredito. Animal, eu sempre passo do princípio que se tem pequeno, tem grande. Porque esses não tinham chifre, né? Eu queria ver os com chifre. Gente, que legal. Tô feliz, tô feliz. Bom dia, gente. Tô aqui aproveitando esse último dia, essa última manhã. Hoje tá bem nublado. Bom que os outros dias fez bastante sol, né? Continuar aproveitando aqui a natureza, né? Esse excelente também, que é muito bom. Oi, gente, nós tivemos uma pausa aqui agora pro almoço num restaurante que fica numa cidade. Eu ia falar o nome do restaurante, eu não sei o nome do restaurante, eu não sei Chapéu o nome da cidade. Sol. Chapéu de Sol. Já, a gente já parou aqui algumas vezes, eu acho, e eu acho muito gostoso. Eu adoro essas churrascarias self-service, assim, enfim, eu me esbaldo. A gente comeu, a gente saiu mais cedo, assim, da casa, era, acho que antes de 11, uns 10h30, então acho que vai acabar que a gente vai chegar mais cedo em casa, o que é bom também pra descansar, enfim. O Nathan comprou esse picolé ontem pra mim, a gente trouxe achando que ia ter derretido, mas não derreteu não, tá aqui. Segui viagem. Oficialmente em casa, muito feliz de ter compartilhado mais uma vez uma ida nossa pra Chapada, dessa vez bem tranquila, né, foi bem descanso assim, mas ainda assim eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esses dias com a gente gosta muito de aproveitar a nossa companhia também, os momentos que a gente fica, às vezes sem fazer nada, mais curtindo, sabe, então que vocês aproveitem daí também. Vocês sabem, eu sempre falo que os vídeos aqui, eles são de alguma forma, eu quero levar inspiração pra vocês, sabe, a partir das cenas que eu gravo, da forma que eu falo, das músicas
músicas que eu coloco, de como eu edito. Inclusive, se você quiser aprender a editar comigo, eu vou deixar o link aqui do meu curso de edição, o Guia da Edição Inspiradora, tá bom? Então é isso, gente. Cliquem no gostei desse vídeo, comentem aqui o que vocês mais gostaram de ver nesse vlog e eu vou te esperar no próximo, tá? Até lá!